foi aprovado aí no curso de teatro. E é ele quem tá preparado pra bola. Autoriza o árbitro. Partiu Rodrigo Rodrigues na bola pro gol! Barbaridade Luciano. Aqui, viu? Olha o lançamento pro contra-ataque, vem Rodrigo Rodrigues recebendo, marcado pelo Paulo Vitor, ele chama pra dançar, vai encostar ali o Lucas Marques pra receber pro gol! Encostou ali, Cedric já abre na direita. Vem ele, Lucas Marques entrou e já marcou o seu. Ele quem vem com a bola. Bola cruzada, Rodrigo Rodrigues pro gol! Do CSA! Mesmo assim conseguiu tocar pro Cedric, cruzamento! Olha a chance! Do Lucas Marques está mais perto da criança, toma a distância, mandou pro golaço! Solta aqui na destra para o Gabriel, bom passe pro Luiz Henrique, cruzou voltando, chute pro gol, Diogo Silva sobra! Espaço, cruzamento, Daniel ficou na dúvida, toque de cabeça, gol! Gol! É do César! No fantasy oficial da Copa do Nordeste pro Rafael. Cruzamento do Diego Renan, toque de cabeça! A menção, porque o CSA vem, vai pintar o segundo, pegue, mas foi gol, gol, do azulão de novo do CSA, abertura pro Diego Renan, toque rasteiro dentro. Ian Rolim fez o giro, tocou atrás o chute do Giovani! Pro gol! O azulão do CSA! Tem cinco jogadores do CSA na área, seis. Levantamento, cortou o goleiro. A bola fica pipocando na área. Bruno Mota tocou. Toque de cabeça pro gol. Gol! Do CSA! Saudade. Que bolão pro Bruno Mota agora. Ô, Rodrigo Rodrigues. Faz! Faz! Gol! Do CSA! Gabriel pro Luiz Henrique. Pode pintar o terceiro. Ajeitou o Luiz Henrique. Pé esquerdo pro gol!